Para quem conhece Ilha Comprida, pode parecer estranho essas imagens, mas aqui está se fazendo uma praça aqui na rotatória. Bem à frente ali se vê o prédio onde ficam baseados os bombeiros. Mas essa talvez não seja a paisagem mais estranha para quem conhece a ilha. Até porque esse prédio existe há bastante tempo. E o que está se fazendo é uma pavimentação aqui da praça. A imagem mais estranha para quem chega na ilha agora e já esteve na ilha antes é justamente na praia. O deserto de prédios e construções na praia. Porque é o seguinte, vamos lá, vamos primeiro mostrar a imagem. Nós estamos chegando aqui no Boqueirão Norte, né? Em frente ao prédio dos bombeiros, a entrada tradicional dos ambulantes que carregam os carrinhos para a beira do mar. E daqui a um pouco eu vou subir na areia. O mar, como sempre, muito bonito. Vamos lá, vamos para a areia. No fundo ali se vê ainda alguns turistas em barracas, cadeiras, tomando uma cerveja, comendo um petisco, um peixinho. Mas vejam só. Aqui, antigamente, existiam várias barracas, vários quiosques. E por uma questão judicial, numa ação que já se desenrolava há bastante tempo, saiu a decisão de, após o carnaval, se desmanchar todos os quiosques. O projeto prevê a construção de novos quiosques na orla, na beira da Avenida Beira-Mar. Mas o que se vê é isso aqui agora. Então quem viu antigamente os quiosques, ou até bebeu alguma gelada por aqui, o cenário é esse. Completamente limpo. Não tem um quiosque mais. E ali, os turistas. Eles ainda conseguem, de alguma forma, serem servidos. O pessoal dos comércios atravessa a rua, né? Justamente para poder servir. É isso. É uma situação que pegou meio de surpresa, assim, de certa forma, porque coincidiu com a finalzinho da temporada, né? Carnaval ainda era temporada. Mas também é uma situação antiga, não é nada novo. Então é isso. Essa é a paisagem que se vê hoje no Boqueirão Norte da Ilha Comprida. Um extenso vazio de areia. Do outro lado dá para se ver o comércio, depois da beira-mar ali, ó. E não se vê mais quiosque algum. Vamos ver se o plano vai dar certo, né? Esperamos que ninguém saia prejudicado, que haja uma distribuição justa na licitação ou na outorga dos novos quiosques. E os comerciantes que sempre tiveram por aqui batalhando tenham as suas recompensas, de certa forma. Houve esse problema todo aí de pandemia, o que prejudicou e quebrou muita gente. Mas agora as coisas começam a tomar eixo. O Brasil está voltando ao normal também. Em breve a economia vai disparar. E daí, certamente, os quiosqueiros também vão achar alguma forma de serem recompensados por tudo que está acontecendo. Você vê a divisa aqui por causa do
É isso aí. Boqueirão Norte, Ilha Comprida, São Paulo.